Olá! Na semana do meio ambiente, arregaçamos as mangas e vamos refletir e também propor, é claro, ações mais integradas com a natureza. Um encontro que discute mídia e a sua história. Assuntos do programa de hoje que ainda vai apresentar a história de um jornalista que atua nas causas da diversidade. E vem o mês de julho e com ele o Dia Mundial do Meio Ambiente, que é o dia 5 de junho. Esta data foi estabelecida pela ONU durante a Conferência de Estocolmo em 1972 e já nessa época discutia mundialmente questões ambientais. E nós ainda mantemos uma relação crítica com o planeta depois de tanto tempo, né? Mas algumas iniciativas, algumas pessoas nos dão mais esperanças. E até por isso, o dia 5 já é marcado como a Semana do Meio Ambiente para a gente debater, para a gente propor temas sobre este assunto. Nós estamos recebendo hoje no programa a educadora ambiental da ISMAN, a Jaqueline Lessa Maciel, e a bióloga e educadora ambiental, doutoranda em educação, Chalissa Vakhos. Gurias, bem-vindas aqui ao programa, tudo bem? Obrigada. Acho que para vocês é o máximo, a Semana do Meio Ambiente, quem trabalha com isso tem uma cor a mais, não é? Tem, porque a gente vê mais pessoas trabalhando nesse tema, o que não acontece, infelizmente, durante o ano inteiro, né? Então, sim, essa é uma semana para nós que trabalhamos com educação ambiental, é uma semana colorida, assim, sempre sorrindo, porque a gente vê todo mundo trabalhando nesse tema, né? Quais são os maiores desafios hoje, assim, lá desde o tempo de 1972, quando mundialmente o mundo acordou para algumas questões, e hoje, quais são os maiores desafios para quem trabalha com educação ambiental? Eu costumo sempre chamar a atenção, né, que nós, em Porto Alegre, nós tivemos a primeira Secretaria Municipal do Meio Ambiente do Brasil, que é a ISMAN, né? Foi criada em 1976. Então, nós já temos isso... Uma estrada. Uma estrada, uma história, né? Por isso, Porto Alegre é uma referência, permanece sendo uma referência nas questões ambientais, mas a gente ainda vê, assim, a dificuldade da relação que as pessoas ainda têm com o meio ambiente, né? De entender que meio ambiente não é apenas preservar a árvore ou separar o seu resíduo, mas é toda a preocupação com a sua própria alimentação, né? Com o que vestimos, o poder que nós temos de escolha quando nós estamos no supermercado. Enfim, hoje a questão ambiental, ela permeia, ela está por vários lugares, né? Sim, ela não está fora, ela está dentro. Exatamente. Né? Então, ela parte do nosso cotidiano, né? Da nossa vida, desde o momento que a gente acorda até o momento que a gente dorme, a gente está nessa relação com as questões ambientais. Uhum. E hoje eu acho que o desafio, se a gente tiver que pensar, né, no desafio assim, que está batendo a nossa porta, é a questão da água, né, que já atingiu São Paulo, que já está próximo, muito próximo de nós. Então, não é só a questão da falta da água, mas que qualidade de água nós temos, né? Uhum. Quanto está custando essa água, não no valor monetário, mas, né, que água realmente nós estamos bebendo. Exato. Então, acho que começa por aí, né, a Semana do Meio Ambiente. E, Chalissa, para ti, o que te desafia nesse momento? Nossa, tem muitos desafios no que se refere a questões ambientais, né? Eu acho que existe muitas possibilidades, tanto na forma coletiva como na forma individual. E que são atitudes muito importantes que a gente tem que ter. Desde um consumo consciente, que a Jaque estava falando, que vai da gente saber o que está comprando, saber de onde vem esse alimento, até da população também ir atrás dos órgãos governamentais e para que se cumpram as leis também, em todos os níveis, né? Então, a gente tem inúmeros desafios, mas a gente também tem inúmeras possibilidades de mudança. E eu acho que é importante a gente começar a pensar nisso também. Quando se fala em educação ambiental, pode-se dizer também que, como trânsito, assim, a gente fala muito que o errado é o outro, a gente consegue ver muito o erro do outro e não ver o seu próprio, não sei se é bem o erro, mas a conduta, o modo de vida. Eu acredito que sim. Eu sempre chamo a atenção de que falar e trabalhar a educação ambiental é a coerência, né? Uhum. Com o que tu diz, com o que tu pensa e principalmente com aquilo que tu faz. Então, muitas vezes, tu não precisa chamar a atenção do outro, nem culpar o outro,
né? A tua simples atitude, de repente, dentro do teu condomínio, né? De obedecer o dia da coleta seletiva. Tu tá na beira da praia, tu recolher, né? Os teus resíduos quando tu sai da beira da praia. E que isso é uma atitude bacana, isso, não então, é? Eu acho que é o exemplo, entendeu? Então, assim, o fato de tu conseguir, com as tuas atitudes, com as tuas ações diárias, tu conseguir fazer e mostrar para o outro que é fácil, que é simples, que é uma mudança de hábito e que é legal, né? Não é mais uma tarefa. É legal, né? Eu acho que esse é o caminho, né? Acho que a gente consegue ir trabalhando isso. É educação, é questão de valores, é cultura, então é um processo, né? Eu acho que já estamos avançando. Não podemos achar, assim, que está tudo ruim. Nós já estamos num processo de avanço, né? Acho que já está melhor do que ontem. Pois é, isso que eu gostaria de questionar com vocês, porque a educação ambiental a gente vê muito hoje, as crianças tendo aulas já na primeira, lá na educação infantil, sim, eles já têm noções. Mas por que mesmo essas crianças, quando se tornam adultos, parece que esqueceram alguma coisa? Isso é comum mesmo, é? Infelizmente, eu acho que é uma realidade um pouco global, né? Acho que a gente tem que pensar, ser realista dessa forma. Sim, a gente trabalha muito com criança, a gente tem aquela frase que parece clichê, né? Que elas são o futuro do mundo. E eu acredito muito nisso. Elas são mais fáceis de trabalhar a educação ambiental. É mais fácil de a gente colocar a educação ambiental na rotina das crianças. E elas são ótimas multiplicadoras ambientais, então elas levam isso para dentro de casa. Eu acho que, eu não sei muito a explicação de por que esses valores se perdem, mas a gente tem um consumo e uma oferta desse consumo tão grande, tão apetitosa no nosso mundo real, adulto, que esses valores vão, exato, se perdendo um pouco. E é importante a gente sempre saber que a educação ambiental, ela trabalha com muito respeito, ela trabalha com pertencimento, ela trabalha com essa questão da educação muito forte. Então, a gente precisa sempre trabalhar esses valores, não só na idade infantil, mas na idade adulta também, né? E a gente tenta, a gente, exato, tenta muito trabalhar. Aliás, ao longo da vida, acho que é mais importante até, muito, né, mais, muito mais. A ISMA, tu disseste que é desde 76, então vão aí quase 40 anos de secretaria. Uhum. Que atividades que são, que ela vem desenvolvendo normalmente nesse sentido, até das questões de educação ambiental e de fora, então, outras atividades? Então, no setor, né, no CEIA, que é o Centro de Educação e Informação Ambiental, nós temos diversas atividades. A nossa agenda, a Chalissa conhece, né, isso que eu vou falar agora, nossa agenda, ela é bastante dinâmica. Nós temos atividades praticamente todos os dias. No mês de junho, essas atividades elas se multiplicam. A gente trabalha até os três turnos, né? Para poder atender, porque durante a semana... um pouco Copa do Mundo, Carnaval. Isso, é. Um pouco... Durante a Semana do Meio Ambiente é aquela loucura. E aí depois da Semana do Meio Ambiente, então a gente prossegue trabalhando na nossa agenda rotineira, mas amplificada, que nem eu disse. Sim, que ela é sistemática. Então, nós temos vários tipos de palestras, nós trabalhamos com palestras em diferentes locais, como escolas, empresas, isso chama atenção, que a gente conseguiu entrar dentro das empresas, então aquele público que às vezes é o pai da criança, que a Chalissa acabou de comentar, né, que é difícil de estar na escola, que daqui a pouco a gente não tem como atingir com uma palestra, enfim, ele está dentro da empresa. Então, a gente está lá trabalhando com esses pais, muitas vezes. Então, são as palestras, são as oficinas. Nós temos um teatro de bonecos também, com uma mensagem bem interessante, trabalhando bem a questão da educação ambiental de forma profunda e não superficial, que isso também a gente chama bastante atenção. Como, né, é que foi elaborada esse? Como é que foi elaborada esse teatro? Como é que... Nós elaboramos a equipe de educação ambiental. A Chalissa, na época, ainda trabalhava lá, né? E foi uma história muito bonita, assim, é uma história que realmente contagia, né? Qual é que é a historinha, assim, entendeu? A história é, nós temos cinco personagens. Sim. Nós temos a Eugênia Pitanga, que é uma árvore, que é uma anciã. Uau. Nós temos o Gil Bugil, que é o macaco, né? O Bugil ruivo, que é uma espécie ameaçada de extinção, sim, que nós ainda temos aqui no extremo sul de Porto Alegre. O Sabiá Laranjeira, a Gotilde, que é uma gota de água, né? Toda fashion, usa sainha, laço, cor-de-rosa. E é uma menina, que é a Chica. E ela está passeando com os pais no extremo sul de Porto Alegre e se perde na floresta, né? Uhum. No parque. E aí, ela perdida, ela se encosta na árvore e começa a chorar. E ali ela mantém, então, um diálogo com a Eugênia Pitanga. Isso, então, se aproxima o Teco Sabiá,
se aproxima Gotilde, né, todos os personagens do teatro. E aí mostra, então, que a natureza toda ela está conectada, que existe toda uma relação. Embora nós, humanos, a gente não perceba, muitas vezes, sim, não perceba, né? A gente sabe e acredita que isso existe, né? Então, no teatro mostra, então, toda essa relação, né? Toda essa conexão. Bacana essa historinha, muito bacana. É muito bonito. É um teatro de bonecos, né? Então, ele é manipulado e ele contagia não só as crianças, como os adultos também. E fora essas atividades, nós temos também as trilhas nos parques, que é uma demanda bastante grande no setor, né? Nós temos 8 parques urbanos. Exato. Porto Alegre é considerada uma das cidades mais arborizadas, embora isso, muitas cidades né, ostentam esse título, mas a gente tem isso, e parques grandes. É. Então, nós temos as trilhas nos parques, que é uma demanda também de diferentes atores da sociedade, né? Antes era exclusivamente escolas, enfim, hoje nós temos empresas, nós temos universidade, né? Nós temos... Grupos individuais podem se cadastrar? Podem também. Essas trilhas? E quais são os parques em que são? Nós temos o Parque Farroupilha, né? Que é a Redenção, que é o parque mais visitado, né? É o glamour da cidade é o Parque Farroupilha. Num domingo de sol, a gente tem a visitação de 150 mil pessoas. Sim. Passam, né, pelo parque. Nós temos o Parque Moinhos de Vento, o Parcão, o Parque Kinijinik, que é um parque belíssimo também, as pessoas, infelizmente, não conhecem muito. Onde é que fica? Na Zona Sul, né? Na Vila Nova. O Parque Alemanha, né? O Parque Germânia. Atrás do Iguatemi ali. E atrás do Iguatemi. O Parque da Harmonia, o Parque Marinha do Brasil. Parque Mascarenhas de Moraes, na Zona Norte também, um parque belíssimo, com uma diversidade de fauna muito grande, também um parque bonito, bom para fazer uma trilha, uma atividade física, enfim. E as trilhas são feitas em todos eles? Em todos eles. Propõem? Nós propomos, as pessoas entram em contato, fazem o agendamento e a gente propõe a trilha. Como é que fazem? É no site, nesse site que a gente tem, nesse endereço isso, que a gente tem, o Educação Ambiental? @isman.prefpoa.com.br. É através desse e-mail, então, que a gente faz o agendamento. E aí, em relação a isso, né, a essa demanda, nós lançamos o ano passado esse livro, então, que se chama Trilhando os Parques de Porto Alegre. Que, mostrar aqui para o índio quem tem. Que ele tem como objetivo, então, propiciar que uma pessoa individualmente possa realizar as trilhas nos parques. Essas trilhas, elas não são realizadas só agora durante o mês de junho, até não, porque temos... Não. Elas são... Como é que elas são? Quanto tempo é? O que... Porque pessoas que, por exemplo, estão no interior do estado, vêm para Porto Alegre um grupo, a partir de quantas pessoas que vocês fazem? Nós atendemos, se a pessoa quiser, até uma pessoa, entendeu? A gente não deixa de oportunizar, né? Mas se as pessoas vêm, por exemplo, de Passo Fundo, de Santana do Livramento... Sim, a gente faz o agendamento, vai até o local e realiza a trilha, né? Esse livro, nós... realizamos, é um projeto, na verdade, então nós, a gente faz um curso de 16 horas, onde a pessoa tem toda uma parte teórica que explica, né, a origem dos parques, a importância dessas áreas verdes nos grandes centros urbanos, qual é a relação, né, que as pessoas deveriam ter com essas áreas verdes, enfim. Tá certo. Chalice, eu te poupei um pouquinho, porque ela está com um pouquinho muita voz. Mas não posso deixar de perguntar. E as atividades na PUC, tu estás desenvolvendo então, atividades? Sim, né? A PUC também está com uma semana intensiva de meio ambiente, trabalhando essas questões. Então, a gente tem fóruns da insustentabilidade no trânsito, a gente tem debates, a gente tem filmes sobre água, a gente tem trilha, oficina. Aberto também? Aberto ao público. Só vai lá na página da PUC, www.pucrs.br/IMA, que é o Instituto do Meio Ambiente, que está proporcionando essa Semana do Meio Ambiente, se cadastra, mas qualquer pessoa pode fazer parte das oficinas, das discussões, independente de ser aluno ou não da PUC. A gente está no meio da semana, mas ainda dá tempo de fazer algumas atividades. Sim, ainda tem até o final da semana, ainda tem deve ter diversas atividades. Sim. A mesma coisa aqui na prefeitura, são as escolas que marcam também com vocês. É, para esse teatro, são mais escolas? Mais escolas. Uhum. Mais escolas. E também faz... Pelo também e-mail se também. Uhum. O nosso curso, o próximo curso, o Trilhando os Parques, vai acontecer dia 19 e 20 de junho. O e-mail está aparecendo agora aqui na tela, Educação Ambiental. Isso, ainda temos vagas, né, e abertas, então...
Fica o convite. E que também, noções, né, tem? Eu estava olhando aqui, tem as árvores, então, o açoita cavalo, corticeira do banhado, que muitas vezes a gente olha para as árvores nos parques e não. É, a trilha, na verdade, ela enfatiza um pouco da flora, da fauna, monumentos, a história do parque, mas também o livro também tem dicas de como realizar uma dinâmica. O livro pode ser adquirido aonde? Esse livro, ele é adquirido através do curso. A pessoa faz o curso e ganha o livro. Ganha, né? Tá bom. Sai com o livro. Gurias, duas palavrinhas só, então, para finalizar, sobre a semana, sobre a importância da nossa relação aí com o meio ambiente, ou algo para se refletir sobre essa questão que a gente debateu hoje. Se não começou até agora, agora é a hora, é a semana do meio ambiente, para tudo e vamos começar dentro de casa. Separar lixo já é uma coisa super básica, mas é super importante. Mas assim, trabalhar consumo consciente, sustentabilidade no trânsito, sustentabilidade no trabalho, adquirir aquela canequinha para poupar o plástico, para economizar água. Enfim, mil e umas atitudes corre que a gente pode fazer. Exatamente. Jaqueline. É, eu acredito que, da mesma forma, né, nós já estamos atrasados. Quem não começou ainda, né, tem que prestar atenção no que está acontecendo, né, se ligar. Quando houve lá aquela notícia da questão ambiental, não pensar que aqui vai ser diferente, porque nós estamos numa mesma casa. O planeta é uma mesma casa, os recursos são limitados. E, né, não escolhe se é pobre, se é rico, não escolhe. Ele vem, né, e vai atingir a todos. Então, se quem não começou, está na hora de começar. Obrigada pela vinda de vocês hoje aqui. Até uma próxima. E o Cidadania faz agora um breve intervalo e já voltamos. Voltamos com Cidadania e agora para falar sobre o ato de consumir. O presidente do Fórum de Defesa do Consumidor, Dr. Santini, fala hoje sobre os direitos, mas também sobre os deveres do consumidor. A sociedade brasileira hoje vive uma situação atípica. Nós estamos participando de várias denúncias, vários momentos de desrespeito às normas legais, desrespeitando o nosso parceiro, seja ele pessoa física ou pessoa jurídica. E a gente pergunta o que pode acontecer para a gente ter uma sociedade mais justa, igualitária e mais digna ao nosso povo brasileiro. A minha resposta é muito objetiva. Se você quer ter uma sociedade mais respeitosa, melhor, faça o dever de casa, ou seja, além de atender à exigência de ordem pessoal, faça algo que seja do interesse coletivo, respeitando a tudo e a todos e aprendendo com tudo e com todos. Nesse sentido, eu recomendo que o cidadão tem que dar o exemplo na sua família, na sua organização e nos movimentos sociais como um todo. Ele não pode desrespeitar seu semelhante se ele quer ser respeitado. Ele não pode deixar de exigir nota fiscal ou cupom fiscal numa transação de relação de consumo. Ele tem que exigir do fornecedor uma postura também respeitosa, digna, já que o consumidor é o principal aliado do seu negócio. Nesse sentido, o cidadão tem que pensar como estadista. Qual a sociedade que nós queremos para nossos filhos ou para nosso momento? Eu diria o seguinte: se você der bons exemplos e fizer a corrente do bem, tu vai multiplicar essa corrente do bem de forma geométrica e combater a corrente do mal. Temos que sair de uma relação perde-perde para uma relação ganha-ganha. Pensar e agir coletivamente talvez seja a melhor saída para aquela sociedade que nós sonhamos. E todo mundo tem uma história para contar. Hoje nós vamos conhecer a história do jornalista Gabriel Galli, um ativista da causa LGBT. Eu sempre vivenciei a questão tanto da comunicação quanto da tecnologia e da diversidade sexual de uma forma muito transversal e muito dinâmica, assim, em relação às minhas atividades. Eu sempre vivi em um bairro relativamente pobre da minha comunidade, estudei em escola pública e, de uma certa forma, nunca me senti representado pela forma como a mídia tradicional, a mídia convencional, retratava as pessoas que viviam no lugar onde eu morava, assim.
Então, quando eu escolhi fazer a faculdade de jornalismo e eu comecei a me envolver tanto com a comunicação quanto com movimentos de tecnologia, eu pude perceber que a internet possibilitava, de uma certa forma, com que todas as pessoas invisibilizadas na minha comunidade, por exemplo, pudessem ter voz de algum jeito. Como eu sou gay, também eu me identifiquei com essa possibilidade de trabalhar com o ativismo, principalmente na internet. Então, hoje eu trabalho com o Frida, que é uma iniciativa criada por mim e mais alguns amigos que trabalharam numa ONG LGBT aqui de Porto Alegre. E a nossa ideia é muito trabalhar com novas possibilidades de produção de conteúdo, com novas possibilidades de visibilizar histórias de pessoas que, na verdade, em algum momento podem ter se sentido como eu me senti na minha comunidade ou como tantas outras pessoas que ainda sofrem discriminação e que ainda precisam ter acesso aos meios de comunicação de uma forma mais democratizada, vamos dizer assim, para que as suas histórias sejam vistas. Durante toda esta semana, está sendo realizado na URGS o Encontro Nacional de História da Mídia, e que este ano tem como tema central a memória na era digital. Mas outros temas também estão em debate. Está conosco hoje a integrante da comissão organizadora, a jornalista Débora Galas. Tudo bom, Débora? Oi, tudo bom, No meio do, de todo tumulto, tu desce uma fugidinha, vem para cá contar para nós tudo isso. Ah, com certeza. É uma iniciativa muito importante. A gente fica muito feliz, né, de sediar esse evento aqui em Porto Alegre. Então, é importante a gente estar aqui. Quantas vezes ele já ocorreu aqui em Porto Alegre? Tu te lembras, assim, de... Aqui em Porto Alegre, acho que é a primeira vez. Primeira vez, uau! Porque cada ano ocorre em um lugar diferente, numa universidade diferente, né? Então, a gente está recebendo aqui agora, na correria, isso, para dar conta, mas... Como é que foi feita essa escolha desse tema, então, desse ano, né? A memória na era digital. O que, que é esse tema? Quem vai falar um pouco melhor sobre isso durante o evento é o professor Marcos Palácios, da Universidade Federal da Bahia, que vai fazer a nossa conferência de abertura também. E ele tem uma pesquisa muito pioneira, né, na questão de jornalismo e internet. Então, ajuda a gente a pensar nos rumos que a nossa comunicação está tomando nesse processo, processo de mudança, assim, de plataformas. A gente acaba não sabendo muito bem como lidar, às vezes, com essa situação. Então, dessa crise, assim, a gente vê as oportunidades também que nascem para comunicação, para a área de jornalismo, publicidade. Tem eventos, ele ocorre na Fabico, né? Tá acontecendo desde segunda-feira, vai até sexta. É na Fabico, ele é restrito aos alunos? Houve já alguma parte que foi aberta à comunidade, mas... O que é a comunidade? Como é que a comunidade pode acessar de alguma forma? Nós tivemos os pré-eventos, alguns que abertos ao público na segunda-feira e na terça, antecedendo, né, então, o encontro. A abertura que é hoje? Isso. E agora, durante o evento, quarta, quinta e sexta-feira, ele fica centrado nos participantes, nas pessoas que estão inscritas. Mas nós temos exposições fotográficas, lá na Fabico mesmo, no prédio da Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação, ali na Ramiro Barcelos. Uhum. E essas exposições vão ficar disponíveis ali no prédio. Pode-se acompanhar quem tem interesse. Exposições, que exposições são essas? Exposições fotográficas organizadas pelas professoras de fotografia da faculdade, fotografias históricas, que retratam a história da publicidade, das empresas de comunicação, no jornalismo. Está bem variada a programação. Eu vi aqui também que vocês têm outras atividades, além desse trabalho, desse foco central que é a memória na era digital, vocês têm também outros temas, né? Que outros subtemas, como diz. Que subtemas são esses? Nós vamos falar principalmente também sobre a questão da redemocratização do Brasil, né? Dos 30 anos desde que a ditadura se encerrou. Temos uma imprensa aí livre, mas que está percorrendo esse caminho, está aprendendo também. Exatamente. Então, é um dos subtemas que vai ser bastante explorado, tanto nas nossas palestras dos professores que vêm
visitantes, né, que vão participar das nossas mesas temáticas. Vai ser, com certeza, um tema bem explorado durante o evento. Uhum. Sabe decorar, assim, alguns principais nomes? Tu tens, assim, na tua memória? Já que estamos falando de memória digital, mas memória mesmo, assim, nomes que estarão presentes, assim, que... Temos pesquisadores da França, como o Patrick Chorodot, que vem participar de uma mesa sobre o jornalista e a máquina midiática. Ele é especialista em análise do discurso e vai dar um curso, alguns cursos antes da palestra dele. Olha que bacana. E temos também o professor Alberto Rodrigues, que é da Espanha, especialista em propaganda política. É um evento interdisciplinar, né? Então, nós tentamos juntar especialistas em várias áreas, tanto da comunicação como da história também, fazer esse paralelo. Acho que é muito importante ter esse debate, né, entre todas as áreas do conhecimento, e isso, de certa forma, ajuda também os próprios participantes que estão lá assistindo, apresentando seus trabalhos, nessa troca de conhecimento, né, sobre todos esses campos. É Débora, quem não pode participar, vocês, de alguma forma, vocês registram esses encontros? As pessoas podem acessar esse material depois? Claro, nós vamos estar atualizando pelo nosso site, que é urgs.br/alcar2015. Simultaneamente ao evento, nós vamos cobrir todas as palestras, disponibilizar as fotos, cobrir também os grupos de trabalho. Nós temos 8 grupos de trabalho com mais de 450 trabalhos inscritos. Uau. Esse evento foi um sucesso, assim, com números recordes. Temos mais de 600 participantes. Então, de qualquer forma, pode acompanhar pelas redes sociais também. Estaremos fazendo toda a cobertura. Ai, não, super importante isso, né? Porque, assim, então, quem não puder participar, quem não teve acesso a esse debate todo que é promovido durante essa semana na Fabico, pode, então, entrar no site da URGS e obter as informações. Repete só para nós o endereço. É urgs.br/alcar2015. Tá certo. Muito obrigada. Obrigada. Sucesso aí para o evento, que continue aí por muito tempo. Muito obrigada. E até uma próxima. Até a próxima. E o Cidadania termina agora, mas amanhã tem mais. Até lá.